O folião Carlito Vieira do Nascimento teve o seu carro furtado na última noite de carnaval na Central da Folia, na Avenida São Sebastião, em Parnaíba. Segundo o proprietário do veículo, o carro estava nesta rua, bem próximo à Capela de Santo Expedito. No momento em que ele chegou para estacionar, um flanelinha estava no local. No retorno da festa, o carro já havia sido furtado. Quando retornamos, está só o local do carro. Mas graças a Deus que acharam pelo menos o carro, né? Graças a Deus que isso é o mais importante, né? O Fiat Uno Mille SX de cor vermelha, modelo de 1998, com placas de Parnaíba, Piauí, acabou sendo encontrado poucos minutos depois por uma guarnição do Honda Cidadão a cerca de 1.000 metros do local do furto. Assim que nós soubemos do furto desse carro aqui nas proximidades do show, né? O Copom nos informou, nós saímos fazendo ronda. Como nós conhecemos a área toda que nós cobrimos aqui do Honda Cidadão, passando essa rua costumeira, nós temos o costume de passar e encontramos o veículo abandonado aqui nas proximidades do show. A polícia espera agora identificar os acusados através de câmeras de segurança de uma residência localizada em frente ao local onde o Fiat Uno foi abandonado. Ainda de acordo com a PM, os criminosos conseguiram furtar o carro realizando uma ligação direta na parte elétrica. Apenas o som do veículo foi furtado.